Queimados resolveu, renovação total. Não fica uma, a gente vai trocar geral. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. 90 na saúde, na educação. 90 na limpeza e na segurança. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. Queimados resolveu, renovação total. Não fica um, a gente vai trocar geral. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. 90 no transporte com bilhete único. 90 pro comércio crescer gerando emprego. 90 pra acabar com todo esse lixão. Esse abandono ninguém aguenta. No dia 15 meu prefeito é 90. Esse abandono ninguém aguenta. No dia 15 meu prefeito é 90. Queimados resolveu, renovação total. Não fica um, a gente vai trocar geral. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. Queimados resolveu, renovação total. Não fica um, a gente vai trocar geral. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90. Esse abandono ninguém aguenta. Para prefeito a gente vai botar 90.